Olá, tudo bem? Estamos recebendo na TV Câmara o vereador Edson Bilch Giroto, o popular Batata. Tudo bem, Batata? Seja bem-vindo. Obrigado, Cacá. Estamos aqui também. Muito obrigado pelo convite e estamos aqui à disposição. Batata é novo na Câmara Municipal, primeira legislatura, mas muito conhecido, né, na cidade de Penápolis. Batata, e essa experiência aí, agora entrando na Câmara Municipal? É, Cacá, é uma coisa diferente, né? Um desafio, porque na realidade eu sempre fui assessor do prefeito, do presidente da EP, diretor de obra e tal, empresário, isso aí. E agora é um desafio novo, né? Ser vereador, né? Mas eu conheço bastante a cidade, conheço bastante os problemas que tem e sempre servi a população e estou aqui para servir a população também. E foi sua primeira candidatura já com sucesso? Graças a Deus, foi com sucesso, com o apoio dos amigos, da família inteira, com bastante sucesso. Agora uma pergunta que não pode faltar no bate-papo com você, né? A origem do apelido Batata. É, eu quando tinha tipo 5, 7 anos de idade, 8, 10 anos, vamos dizer assim, eu morava no fundo da quadra da igreja metodista. E eles jogavam bola lá, segunda, quarta e sexta. E aí eu ia assistir. Eu sempre ficava assistindo eu jogar bola, porque era pertinho, minha mãe deixava, tinha um portãozinho de fundo ali. E aí sempre faltava alguma coisa, eles falavam assim, Batatinha, vai no gol lá, Batatinha, Batatinha, entra lá. Esse Batatinha foi ficando Batatinha, pegou, e depois foi pro basquete, foi pra vida inteira, foi Batatinha, depois virou Batata. Ou seja, desde criança, então? Desde 8 anos de idade ali, a turma do... Na verdade, quem colocou esse apelido meu foi o pessoal ali da Igreja Metodista e alguns empresários que jogavam bola ali. E hoje, provavelmente, muita gente te conhece mais pelo apelido do que pelo nome. Olha, 80% das pessoas não sabem meu nome, entendeu? Inclusive, eu lembro na faculdade, o pessoal não conhece. Quando fala Edson Bilch, não conhece. Quando fala Batata, aí o pessoal já acaba conhecendo, sim. Batata, conhecendo um pouquinho, registrando então a sua história, você é penapolense, o seu pai, Avelino Bilch Filho, é um dos primeiros taxistas aqui. Vamos então contar um pouquinho dessa história. É, o meu pai foi um dos primeiros taxistas em Penápolis, tinha hotel também, junto com a minha mãe. A minha mãe é costureira autônoma, que tá? É a senhora. Iracema, tá? E somos em três. A Sônia, que é professora aposentada do Estado, o Gilberto, engenheiro civil, e eu, também engenheiro civil. Você estudou aonde em Penápolis? Eu estudei sempre no Instituto, sempre em escola do governo. Deve lembrar de professores aí? Ah, eu lembro bastante de professores, do seu Fê, seu Jaime, Dona Cecília, Dona Eulália, Anésia, todos os pessoal a gente lembra. Batata, conta um pouquinho mais da sua infância em Penápolis, o que marcou? A minha infância marcou muito porque naquela época era muito bacana, então a gente, logo que eu com uns 12 para 13 anos, foi quando inaugurou o ginásio esporte. E aí o Espingarda veio para Penápolis e montou o time de basquete. Começou a ter treino. E na época eu era meio pequenininho, mas eu era muito amigo do Luiz Paulo, que era filho do Dr. Irceu, né? E que ele era prefeito naquela época, tudo lá. Então nós começamos a treinar. E eu falei, vamos lá. E eu comecei a treinar. E aí eu consegui fazer muito, muito pelo basquete, sabe? Me destaquei muito no basquete. Batata, até hoje você ainda se envolve, se interessa bastante pelo basquete e ajuda algumas promoções. Ah, isso está no sangue, né? Sabe, eu falo assim, toda vez eu faço alguma fezinha na loteria, falo, se eu ganhar, eu vou montar um time de basquete em Penápolis, sabe? Isso está no sangue mesmo. E nós fizemos um encontro há uns 2 anos atrás de todos os ex-basqueteiros, foi um sucesso, com masculino, feminino. Então a gente, agora não fez por causa da pandemia, a gente ia fazer outro agora, mas por causa da pandemia... Nós não fizemos, sabe? Mas a gente está ligado, sim. Bastante nisso aí, é muito bacana. E vai citar também, aproveitar esse momento, a registrar alguns nomes, né? Porque você pegou o basquete no tempo, no auge, né? Do basquete em Penápolis. Sim, eu peguei na época o Espingarda, que era o técnico, né? Depois pegou o Laerte e tal, o Aguinaldo. Aí tinha o Carlinho Vanderlei, o Jean Jacomo, o Tavinho, o Ney, o Cal, entendeu? O Luizinho Valente... bastante gente. E havia uma competitividade regional? Tinha muita. Nós, Araçatuba e Rio Preto, era um. E Oswaldo Cruz também, né? E Bauru também já era um pouco mais antigo, mas a gente tinha uma competitividade muito grande, não é rixa de briga, mas uma coisa muito grande, sim. Batata, falando um pouquinho de trabalho, seu primeiro trabalho ou atividade, qual foi? Quando eu me formei em Bauru, eu fui para São Paulo trabalhar numa construtora.
Eu trabalhei 2 anos numa construtora em São Paulo, fazendo obras no interior, por coincidência de água e esgoto. Por coincidência. Lembrar que você fez formação em engenharia. Fiz engenharia civil. Tá? E aí depois, foi quando em 84 entrou o Franco Montoro, aquele negócio, deu uma parada nas obras. Aí eu tinha uma paixão muito grande, porque sempre tive, né? Desde de pequeno, inclusive, na época que eu fiz faculdade, por exemplo, eu fui convidado para jogar no Luso de Bauru, certo? O meu professor de educação física era o técnico do Luso. No basquete. E eu optei por ficar em Penápolis, ganhando menos, né? Na época eu tinha o seu Chiquinho do Banespa, que tinha Coveap e tal, então eu ganhava um pouco menos ajuda de custo, que eu conseguia pagar a faculdade, entendeu? Mas era menos do que Bauru, mas a paixão por Penápolis sempre foi daquela época, foi muito grande. Quando eu parei em São Paulo, eu não quis ficar procurando emprego lá, eu vim para Penápolis e já montei na época uma loja de tinta. Montei uma loja de tinta por 3 anos. Depois veio o plano Brest, que deu aquele problema lá de ter dinheiro, mas não ter material, não ter, as indústrias pararam, aquele confisco de gado no pasto, aquele negócio tudo. Aí nós, eu tinha um sócio, meu irmão também era sócio, e o Arthur também, que era sócio. Aí nós compramos um posto de gasolina, em Penápolis também. E paralelamente, eu fazia engenharia, como autônomo, né? Aí eu montei o posto de gasolina também, ficamos lá praticamente quase 12 anos. Foi quando o Benoni ganhou para prefeito, ele e o Firmino, e me procuraram para mim ser diretor de obra. Então, quando eu optei por... Porque estava no sangue também a parte pública, a parte de obra, sabe, que eu gostava. E comércio também sempre gostei. Mas aí era uma oportunidade de eu fazer uma outra coisa. Aí nós vendemos o posto e eu fui para ser diretor de obra. Mas antes dessa parte profissional, acadêmica, né, você já formado, acredito que você, na sua infância, adolescência, deve ter tido uma atividade aí, um bico, alguma coisa assim? Ah, sim, eu sempre fui, meu pai e minha mãe trabalhavam, sim, não eram pessoas de posse, né? Então, eu desde pequeno, eu fazia papagaio e vendia as pipas, né? Fazia isso. Aí depois, eu no jogando basquete, por exemplo, eu tinha um rapaz que eu sabia que ele ia para os Estados Unidos, buscar avião, não sei o quê, aí eu comprava All Star, por exemplo, né? Encomendava com ele, eu pagava e depois eu vendia, ganhava uns dinheirinhos, fazia uns bicos lá no Barco Bota também, sempre fazendo alguma coisa para ganhar algum dinheirinho, entendeu? Porque naquela época a coisa era mais difícil, né? E a parte de alimento, de restaurante, porque você é conhecido também, né? Você tem um restaurante, pizzaria, quando é que surgiu esse interesse? O interesse, mas é o gostar. Porque eu, com 13 anos de idade, meu pai ficou doente. E meu pai teve naquela época era derrame, né? Que chamava, seria hoje talvez um AVC, né? E minha mãe acabou indo para São Paulo muitas vezes para fazer o tratamento com ele. E eu ficava sozinho. O meu irmão estudava em Bauru, em Mogi. E minha irmã já era professora na época, estudava FUNEP, professora. Então eu acabava fazendo alguma coisa, eu sempre cozinhando, eu sempre fui meio, gostei de mexer com cozinha, mesmo quando eu morei em Bauru numa república, chegava no final de semana, a gente não tinha dinheiro, né, e eu cozinhava, e o pessoal que morava comigo, tinha uns lá que nem viajava, você vai ficar, então vou ficar também, porque você vai cozinhar, eu gosto da sua comida, então a gente pegou esse gosto, sim, pela coisa, e também, quando eu entrei na prefeitura tal, a gente em casa tinha um forno de pizza. E sempre a gente fazia pizza para os amigos. E quando eu saí do DAEP, na época que o João Luiz entrou para prefeito, eu fiquei só na engenharia. Aí o pessoal, alguns amigos, pô, mas você faz tão bem pizza, você, tua esposa, né? Que é minha esposa, que na realidade era eu, mas a Luísa que fazia as pizzas, eu que enfornava, né? Aí você monta uma pizzaria. E aí surgiu uma oportunidade de eu arrendar aquela pizzaria que eu tinha lá na Augusto Pereira de Moraes. E aí nós montamos a pizzaria e aí daí pra frente foi Bauru, foi Arvandava, foi Mini Pizza, agora tem hoje a pizzaria também. Aí é a coisa que deu certo. Você citou a Heloísa, que é a sua esposa, registrar também o nome dos filhos, né? Eu tenho o Jordano, ele já é advogado, tem 28 anos de idade, a Jaqueline já tem 26 para 27. Também é advogada, e eu tenho a Júlia, que é a caçulinha, que fez agora 20 anos e que está fazendo medicina em Bauru, está no segundo ano de medicina. Muito bem, motivo de orgulho, com certeza. Ah, é orgulho.
Orgulho. Difícil e orgulho, né? Isso para os pais é gratificante. Batata, agora você partindo para a Câmara Municipal, né, seu primeiro mandato como vereador, você tem uma grande experiência na parte já da administração municipal, secretário de obras, presidente do DAEP. Com certeza essa experiência te ajudará muito a exercer o cargo de vereador na Câmara Municipal. Sim, eu acredito que sim, de exercer pelos problemas, pelas dificuldades que tem a cidade. Então, é que as pessoas acham fácil, assim, por que não faz isso, por que faz naquilo? Tem coisas que não é assim, depende muito de governo, de verba, entendeu? Então, a gente tem um conhecimento da cidade inteira e o que ela necessita, entendeu? Então, a ideia nossa, quando eu parti para ser candidato a vereador, que era fazer isso aí, você tem um conhecimento da cidade inteira e, em cima disso aí, você servir a população. O mais importante, eu acho que, não só o prefeito, como os vereadores, a gente tem que trabalhar em função da população. É importante isso aí, a população, porque quem paga a gente é a população, entendeu? Então a gente tem que, não é uma coisa particular minha, um ego de alguém, alguma coisa. Eu acho que é importante você fazer e administrar em cima da população. Existe alguma atuação, algum projeto, alguma situação que você pretende priorizar? Olha, eu sou uma pessoa que sempre ajudei muitas pessoas, entendeu? A gente, no social, eu ajudo muitas pessoas, mesmo no saneamento básico, né? A gente tem muita noção do que é, apesar que eu acho que o DAEP hoje está muito bem, está bem avançado, nós estamos na frente do Brasil inteiro de coisas. Então, nós temos equipe muito boa no DAEP, mas é em função da saúde, da educação e mesmo assim dessa parte social, que eu acho que é o mais, hoje, emprego. Nós precisamos muito de emprego. Penápolis vive em função disso aí. As pessoas acham também que é mais fácil. Precisa trazer emprego, mas não é fácil. Mas a gente tem que batalhar em cima de emprego também. Uma pergunta que eu tenho feito para todos os vereadores, a visão sobre Penápolis, a sua visão. Olha, por mais que as pessoas reclamam de Penápolis, por mais que as pessoas falam da saúde, da educação, das ruas que tem agora, não precisa recapear, precisa não sei o quê, já foram feitas muitas já. Mas ainda tem algumas, né, vamos dizer assim, eu acho que Penápolis está na frente. Penápolis é uma cidade que eu era presidente da EPS, viajava muito e tal. Então você percebe que Penápolis está muito na frente, na educação, na saúde, na infraestrutura, em tudo. Então eu acho que Penápolis se sobressai bastante. Lógico, nunca a gente fica contente, a gente sempre quer mais, é um desafio para nós. É igual em casa, você sempre quer mais, você quer mais não por não ambição. Não pode se acomodar. Só que não pode se acomodar, entendeu? Sempre mais. Eu falo para você porque eu dirigi o DAEP quase por 12, 13 anos, então a gente está excelente, tá? Mas sempre se não pode acomodar, sempre tem que ser coisa nova, você tem que fazer coisa nova, é muito importante. Então, Penápolis, no rol da região inteira, de cidades, nós estamos muito bem, só que não pode acomodar, tem que melhorar bastante. E agora uma pergunta um pouco mais difícil, né? O Brasil, nesse momento, né? Olha, o Brasil, no momento, tá, é difícil, por quê? Porque o que eu penso? O Brasil é um país muito rico, é um país de primeiro mundo, só que, infelizmente, existem vícios de políticos que acabam atravancando o crescimento, entendeu? Então, o que eu falo, você não tem que... Entrou um presidente lá que se a maioria pôs lá dentro, você tem que aguentar ele 4 anos, tem que fazer, tem que torcer para dar certo, não tem que... quanto pior, melhor. Eu acho que é importante isso aí. Existe muito isso. Então, existe muita vaidade das pessoas. O interior é menos, mas lá em Brasília, a vaidade dos políticos é muito grande. As coisas pessoais do político. Então, o Brasil tem tudo para dar certo. Só que precisa se unir mais, entendeu? As pessoas têm que entender que quando entrou uma pessoa lá, por exemplo, que não é a seu favor, que você não votou, o mesmo dos deputados, dos senadores, assim, eu acho que você tem que dar apoio, entendeu? Apoio. Agora não tem que ficar remando contra. Então, Torcendo para o touro. Eu acho que é importante isso aí. O Brasil tem tudo para dar certo. É um país rico, é rico em extensão, é rico em minerais. A nossa cultura, a agricultura é a melhor, a safra.
Nós temos tudo para dar certo. Penápolis. Penápolis, eu acho que nós é um pouco melhor. Por quê? Porque mesmo que as pessoas tenham as dificuldades e tudo, mas eu acho que é importante que as pessoas veem, é menor a extensão, consegue você dominar mais, sendo executivo, vereadores, você consegue dominar mais do que o país do Brasil, que nem o Brasil, que a extensão é muito grande. Mas Penápolis eu tenho fé, tanto é verdade que eu podia ter morado fora depois que eu me formei, e eu sempre acreditei em Penápolis. É na minha vida profissional de engenheiro, depois foi na loja de tinta, depois foi no posto de gasolina, hoje na pizzaria. Eu me fiz, minha família, né? Fizemos um investimento lá na Santa Leonor ali, que o pessoal fala, se você tiver feito em Bauru, em Araçatuba, em Rio Preto, Prudente, Marília, você estava... É outra coisa, mas a gente... Tem a paixão. A paixão por Penápolis, a gente... É aqui que tem a família, é aqui que a gente está, então a gente tem tudo isso aí também. Legal. Batata, eu agradeço e deixo agora espaço para suas considerações finais. Primeiramente eu queria agradecer a minha família, a Deus, né? Pela essa candidatura e com sucesso, né? A minha família, porque na realidade foi uma campanha sem gasto nenhum, não teve ninguém de fora. Era a minha família, a minha mulher, a minha cunhada Eni, meus filhos, meus amigos, entendeu? Pessoas que me ajudaram muito gratuitamente, sabe, saindo, pedindo nas casas. Nós saímos em todo dia pé de leque. Olha, não é fácil não, é difícil, mas foi com sucesso. Então eu tenho que agradecer muito a minha família, a minha esposa mesmo, que praticamente largou tudo para ajudar, deu apoio, entendeu? Meus filhos, todos. E espero que a gente consiga fazer uma boa gestão. Vai sim, com certeza. Parabéns, sucesso. Obrigado. Eu conversei com o vereador Edson Bilche Giroto Batata. Muito obrigado pela sua atenção e até a próxima oportunidade.